Muito bem. Olá, Olá, sei. olá, boa noite. Boa noite. Oba, tudo bem? Deixa eu ver, tem mais uma pessoa. Não, tem vários já chegando. Ok, muito bem, muito bem. Muito bem. Boa noite, Rush. Olá, boa noite. Boa noite. Oba! Opa, tá ficando bonita a turma. Olha como está crescendo a turma. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Uau! Uau! Cada semana está melhor, né? Muito bem. Ok, Cláudia, você tem vídeo? Ah, agora sim! Muito bem, muito bem. Muito bem. Olha. Ah, ok. Bom, então vamos já direto. Ok? Então, vamos ver a nossa história. Então, continuando no livro. Aí, nós estamos na história número 19. O primeiro princípio. Ai, desculpa. Ainda se tosse alérgico, que me ataca a garganta. Ok. Ok, vamos. Todos desligar os microfones por enquanto. Ok. Ok. O primeiro princípio. Quando se vai ao templo de Obaku, em Kyoto, pode-se ver esculpidas no portão as palavras "O primeiro princípio". As letras são excepcionalmente grandes e aqueles que apreciam caligrafia sempre as admiram como sendo uma obra-prima. Elas foram desenhadas por Kosen 200 anos atrás. O mestre as desenhou no papel a partir do qual os trabalhadores fizeram a escultura mais ampla na madeira. Enquanto Kosen esboçava as letras, um discípulo corajoso estava junto dele, o qual tinha feito vários galões de tinta para a caligrafia e que nunca deixava de criticar o trabalho de seu mestre. "Isto não está bem", disse ele a Kosen, após o primeiro esforço. "Que tal aquele?" "Ruim, pior que antes", declarou o discípulo. Kosen pacientemente escreveu uma folha após a outra, até que 84 primeiros princípios tinham se acumulado, ainda sem a aprovação do discípulo. Então, quando o jovem saiu por uns poucos momentos, Kosen pensou: "Agora é a minha chance de escapar de seu olho aguçado." E escreveu apressadamente, com uma mente livre de distração, o primeiro princípio. "Uma obra-prima", declarou o discípulo. Ok, comentários, reflexões. O que isso trouxe para vocês? Sensei,
Sim? Eu posso compartilhar, por favor? Pode, e deve. Ok. Hi. Obrigada, sensei. Bem, primeiramente, boa noite a todo mundo, né? É sempre muito bom estar aqui. Eu acho que me chamou a atenção porque foram feitas várias tentativas e o discípulo estava sempre lá dizendo, esse não tá bom, esse não tá bom. Então, me pareceu que a tentativa era sempre fazer um ideal que ficasse bom o suficiente, que ficasse talvez perfeito para ser, enfim, colocado lá no, onde deveria ser colocado, né? Uhum. E justamente na hora em que... Justamente na hora que foi o momento só em que surgiu a oportunidade e que o professor, o mestre, fez a caligrafia naquele momento em que o discípulo não estava. Então, assim, sem pensar em qualquer coisa, sem tentar fazer perfeito, né? Sem querer atingir alguma coisa, né? Então, naquele momento foi o que saiu, né? Então remete muito... Por algum motivo me vem em mente o livro Mentes em Mente de Principiante, sabe? A questão de simplesmente fazer sem se fixar nas ideias ou nos ideais ou nas coisas todas e simplesmente se colocar naquele momento, né? Então, enfim, eu acho que da minha parte seria isso. Muito obrigada. Muito bem. Muito bem, que mais? Vamos tendo os vários pontos de vista, sim? Quem falou? Jinke. Sim, Jinke-san. Hi. Me chamou muita atenção, e eu tive que ler e fazer alguns minutos de zazen, porque me chamou muita atenção a postura do mestre em relação ao discípulo. Aham. Uh-huh. Porque parece que está invertido aqui. Uhum, uhum. Alguma coisa se inverteu. Uhum. Mas é muito interessante porque eu acho que, pelo menos para mim, uma das coisas que me pareceu dessa história é que o mestre mostra para o seu discípulo que ele sempre esteve com a mente assim, né? Então, era o discípulo, né? Era o aluno que não percebia, né? Ele não estava ainda naquele momento com o mestre, né? E depois, quando ele partiu um minutinho, as coisas mudaram, né? Simplesmente apareceram. Eu acho que essa postura do mestre me lembra uma passagem que eu li uma vez na Bíblia, que dizia assim, a tua humildade me engrandece, né? Então, naquele momento, a postura do professor possibilitou grandes coisas para o seu aluno, né? Uhum. Assim. Uhum. Uhum. Bem interessante. Muito bem. O que mais? Sim. Tanaka-san. Adriana-san. Não, é aquela história de novo de querer a perfeição, né? E no final, quando tu tá assim, com a mente tranquila, sem nenhuma pretensão de querer acertar e tudo mais, tu fazes uma coisa grandiosa. É aquela autocobrança, né? Não sei se o mestre estava se cobrando agradar o aluno, né? Mas uhum. Ele não teve a pretensão nenhuma de agradar, ele acabou agradando. Uhum. Uhum. Muito bem. Muitas vezes a gente faz assim, de querer fazer uma coisa perfeita, querer agradar e no final tudo aquilo que a gente faz para agradar não é o que a pessoa quer. Muito bem. Sim? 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 Quem mais? Jean? Ah, eu ia comentar, mas um comentário assim bem breve, que no mundo das artes são constantes os relatos de que grandes obras foram feitas dessa maneira. Né? Por exemplo, a literatura tem um estudo que fala que
esses são os escritores ingênuos, né? Escritores ingênuos são aqueles que não planejam o seu processo de escrita e acabam criando grandes peças, né? Grandes obras. Seria só esse comentário mesmo. Perfeito. Muito bem. Muito bem. Quem mais? E como que isso se aplica para cada um de nós? Na nossa vida, no nosso dia a dia? Alguma ideia? Eu imagino, Sensei, que a maior parte do tempo a gente opera sobre uma perspectiva de ânsia de resultado, né? Uhum. E é muito difícil viver sem essa ânsia de resultado. Né? Exatamente. A gente tá acostumado, né? Exatamente. E quando a gente suspende essa ânsia, de fato as coisas acontecem, só que é tão sutil que é difícil controlar. Exatamente, exatamente. Né? Porque no fundo, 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 quase todos nós, quando vamos fazer quase qualquer coisa, né? É como se fosse que tem alguém, uma pessoazinha aí dentro da nossa cabeça, mas que parece um monstro, com o poder de monstro, sempre criticando, e é simplesmente impossível de satisfazer. O que nós temos no caso desse discípulo é que, né, era possível, sim, né, agradar ele. Né? O que eu vejo com esse discípulo, em primeiro lugar, eu considero ou estava próximo à transmissão do Dharma, ou já havia recebido a transmissão do Dharma. Tá? Porque quando está terminando o treinamento, é quando se quer que o aluno tenha chegado num ponto onde você pode fazer essas inversões de papéis, onde se pode ter essas trocas, esse intercâmbio, tá? Porque se o aluno foi bem ensinado, ele vai ter pontos de vista e pontos onde, literalmente, ele também ensina para o professor. Tá? É óbvio que o professor já está com, sei lá, quantos anos de experiência na frente. Então, tem fatores de maturidade, de prática. Tá? Então, se for um professor digno do nome, vamos dizer, o professor também continua estudando, continua aprofundando, ampliando sua compreensão da prática. Né? Mas, quando o aluno está próximo à transmissão do Dharma ou já recebeu a transmissão do Dharma, sim, né? Ele já está em condições também de dialogar, de trocar de ideias e de estimular, né? O pensamento do próprio professor. Tá? Inclusive, durante a cerimônia formal, completo, lindo e maravilhoso de transmissão do Dharma, nós temos os nossos panos para as reverências. Né? Então, tem partes da cerimônia onde esse pano de reverências é colocado um pouquinho em cima do pano de reverências do aluno. Mas tem um outro momento, quando os dois vão fazer reverências para o Buda, então está quase no final da cerimônia, que é o aluno que vai colocar o pano de reverências levemente em cima do pano do professor, tá? Agora, se o professor também está realmente digno ao nome, por mais que o aluno possa até
superar o professor, tá? Porque, ao meu entender, o bom professor vai produzir alunos que o superem, né? Mas, por mais que o aluno possa superar o professor nessa área, nesse aspecto, naquele ou outro, o aluno vai sempre guardar um respeito, né? Dentro do seu coração, o professor sempre vai ser o professor, mesmo quando ficou velho e caduco, né? Porque, às vezes, professores ficam, né, entram em demência, ficam caducos, ficam blá, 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 né? Nem como... Né? Mas tem muitos pontos onde o relacionamento tradicionalmente, né, seria de muita intimidade, né, de uma convivência direto, tá? Mas, ok, se é um professor que tem 50 alunos, aí é óbvio que é impossível, né? Mas, por exemplo, a Aoyama Roshi, ela tinha, né, veio para o mosteiro uma noviça que havia ficado morando na casa de Aoyama Roshi durante, sei lá, uns 3-4 anos, né? E, né, atendendo, sendo, né, uma atendente, né, estava aprendendo, então estava trabalhando, estava servindo, né? Então não vamos dizer que estava servente, né, mas muitas vezes é o aluno que está morando no templo junto com o professor, muitas vezes acaba se sentindo escravo, né? Mas isso é parte do treinamento, né? Parte da prática. Mas quando se convive nessa intimidade, né, realmente a tendência é de desenvolver um sentimento de parental, espiritual e filial, né? Pai, filho, mãe, filho, mãe, filha, né? Aqui, né, Yako Hosan, que sabe muito bem isso, né? Você aceita compartilhar um pouco do seu lado da história? Sim, sensei, sim. Eu até ri um pouco na hora que a senhora falou quanto a se sentir injustiçado. Às vezes eu me senti assim. especialmente quando, dando um exemplo bem específico, quanto aquele período em que eu comecei a levantar bem cedo para organizar o jardim, regar as plantas e tudo mais. Às vezes eu ficava tipo, meu Deus, sabe? Tipo, nossa, eu tô levantando super cedo todo dia, fazendo, enfim, né? E assentei ainda dormindo, né? Sim. Sim. Uhum. Continua, sim. Sim. Às vezes eu ficava, gente, passando na rua e às vezes super cedo eu ficava, gente, porque... E às vezes, muito dessas coisas coisa não me dava conta na época, porque tá travando o som. Travou. Vocês estão conseguindo me ouvir? Uh-huh. Isso. Alô? Alô, alô, alô? Acho que travou de vez. É isso. Acho que travou de vez, tá? Tá? Então vamos seguindo. Desculpe.
Deu a impressão que ela caiu. Não, acho que travou. Porque às vezes vem um pouco de som. Sim, mas travou. Mas eu me lembro uma vez que a Sensei mandou eu varrer o pátio lá e estava ventando. Né? Estragava tudo que eu fazia. Né? É, você também passou um pouco por isso, né? Eu voltei? Eu acho que agora sim. Ah, ok, bem-vinda. Tá, pode falar. E? Alô? Voltou e travou de novo. A força não está contigo hoje. Travou de novo. Hoje tá ruim. Tá? Então, né? Não tá dando. Muito bem. Que mais? Sim, internet, sim, sei. Isso, a internet tá bem ruim. Tá? Que mais pode compartilhar aí? Eu acho que agora voltou, talvez. É, mas não tá firme, não tá firmando. Não tá firmando, tá cortando demais. Eu sinto muito. Ok? Tá? Então, quem mais? Quem mais pode falar? Né? Silêncio. Não sei se eu posso comentar, me atrever. Sim, pode, Ingrid. Tá bom. É, me chama muita atenção, assim, eu tinha lido um pouquinho antes de começar, né, a relação entre o aprendiz e o mestre, né, porque eu pensei, nossa, que estranho, né, pra que eu li errado, né. E, claro, o Hélio já comentou, todo mundo já comentou, mas me pareceu, assim, que é uma relação... Se alguém pode se atrever, digamos assim, né, a corrigir ou chamar a atenção de um mestre, tem que ter uma relação de confiança e de muito amor, né? Isso. Baseada, assim, em uma convivência forte, de muito tempo, né? Sim, sim. E claro, né, no final, quando ele se sente livre, né, porque de alguma forma, apesar dessa relação de convivência, de amor e de respeito e tudo isso que devia existir, ele se sentia pressionado também, né? aí esse que é o engraçado, né? Então, né? Quando ele deu aqueles 5 minutos que ele foi ali no banheiro, né? Expandiu a mente e conseguiu criar algo novo, né? Então... Isso. Nisso eu vejo dois pontos bem importantes, né? Um, humildade do mestre, tá? Então, que era um mestre que não precisava ficar sempre na posição de superioridade, né? E realmente, né? Quando a gente está com um aluno que está habilitado de oferecer comentários, né? Como esses da avaliação, né? Como que está isto, né? Então, pelo jeito, esse aluno era também um excelente calígrafo, né? Então, ele tinha condições de estar avaliando. E o professor tinha humildade para permitir, para aceitar isso, para pedir isso, né? E também este, ao mesmo tempo, é um contínuo que ainda mostra que, por mais mestre Zen, a figura for, ainda vai ser um ser humano. Vai continuar ser humano. Pode ter treinamento, pode ter 1000 qualificações,
mas ainda vai ficar sujeito aos vários fatores do ser humano. Né? Se espera que ele administre bem, né? Porque só porque está iluminado, né? alcançou realização espiritual, não significa necessariamente que resolveu as neuroses, não significa necessariamente que resolveu as inseguranças ou as manias de perfeição, coisa assim. Né? E para todos nós, estar fazendo alguma coisa com outra pessoa olhando, né? Muitas vezes é difícil que vamos realmente fazer aquilo que somos capazes de fazer, tá? E mesmo que não tenha ninguém junto com a gente, quantos de nós ainda sofremos daquela aquela crítica dentro da cabeça? Então, um bom pedaço de nossa prática é de justamente aprender a esquecer de si mesmo na hora que quer criar alguma coisa. Na hora que vai subir num palco e dar uma palestra, por exemplo. Ou vai entrar numa sala de aula e dar uma aula. Aí que a aplicação prática do Shinjin Datsuraku, que a gente falou num dos Dharma Chats recentemente. Né? Deixar cair, deixar sumir corpo, mente, esquecer-se de si mesmo. E simplesmente ser a palestra sendo palestrado. E não esse eu estou palestrando. Né? Tem uma grande diferença. Tá? Realmente, né? Tudo bem. Quando a gente vai no palco, né? Borboletos na barriga. Né? Abre a boca e tá naquela, putz, nem sei o que que eu vou falar. Abriu a boca, começou a falar, esquece de si, deixa sair. Entendeu? Quanto mais a caligrafia, especialmente, né? Sumiê, todas essas artes japonesas, estão muito na base de realmente, né? Concentrar-se até que, fum! A ação é feita. Né? Né? Respirando, concentrando, até que, puff, a seta voa, como se fosse do próprio acordo, própria vontade. Né? O Yama Roshi era um grande mestre do arranjo de flores japonês, que, como todas essas artes japonesas, é cheio de detalhes, né? E ele era mestre, e é mestre, né? E ela falava que ela simplesmente segurava a flor, respirava, e era como se fosse que a flor falava para ela onde, que jeito queria ser colocado. Tá? Eu, do meu lado, durante o nosso tempo de mosteiro, uma vez por mês, sempre tinha aula de arranjo de flores. Tá? Então, a gente entrava, lá tinha algumas flores, vaso, né? E a gente sentava, cada um na sua mesinha, e fazia o seu arranjo. E aí, depois, quando
todo mundo terminou, a professora vinha, tirava tudo e fazia de novo. Fazia o arranjo. E... Não entendi. Bom, então, 4 anos. Aproximadamente 9 aulas por ano. 36 aulas. Uma única vez, o professor chegou, olhou meu arranjo e, ok. E até hoje, confesso, eu ainda não sei o que estava certo daquela vez e de errado de todas as outras 35 vezes. Tá? Do outro lado, né? Como musicista, então, eu sinto os instrumentos. Então, é como se fosse que os instrumentos, sim, falem comigo. Como querem ser tocados. Então, por isso que eu sinto uma compreensão daquela, dela falando, de que as flores falavam com ela. Né? Mas, é realmente, é uma coisa fantástica, tá? Poder estar estudando uma dessas artes japonesas com alguém que seja verdadeiramente mestra, tá? Né? Que realmente é uma arte de treinar de esvaziar a cabeça, esvaziar o coração, esvaziar as emoções, esvaziar-se de si mesmo e simplesmente faça. Deixe ser feito. Né? Isso que a gente fala às vezes sobre o zazen. De que deixe que seja o zazen zazenzando. Tá? Né? Isso. Tá? Perguntas? Partilhas, outros comentários. Sim. Sim, Anjo-san. Agora que tu falou, eu me lembrei de uma aluna que tinha lá no Karatê, né? Na verdade, eu atuava como senpai dela, né? E ela fazendo o treino de kata, que é uma sequência de movimentos. Sim. Fazia e abanava a cabeça. Uhum. Toda vez que ela errava, ela fazia assim, não. Ai. Não. Aí eu notei esse comportamento nela, né? E eu disse assim, Aninha, vem cá. Por que tu tá dando a cabeça toda vez que tu erra? Tu não tá treinando? Tu não tá... Não é aqui o lugar pra errar? É aqui o lugar pra errar. Então, assim, te permite errar. Aí, quando tu te permitir errar, a coisa vai acontecer, vai fluir. O tanto que a segurança cobrava perfeição naquilo que ela estava fazendo. E ela é muito boa no que ela faz, realmente. Exatamente. Só que essa cobrança dela, eu vi que estava martirizando ela. Exatamente. Sim. Não, essa autocobrança, né, acaba com muitas pessoas, né? E é meio que tem dois tipos de autocobrança, tá? Um é aquele crítico e um outro que é o pior, é o outro que agride mesmo, tá? Então, às vezes, a pessoa chega a travar totalmente, né? Entrar praticamente num estado de pânico, tá? Então, aí, porque é coisa que nem né, juntou, sei lá o que, de traumas do passado e simplesmente trava tudo, né? Então, como se vai desfazer isto e aprender a simplesmente ir fazendo? Tá? E é literalmente ir lá fazendo e corta o julgamento. Sem julgamento.
Lógico, é uma coisa que... Quando eu vou apresentar um trabalho, né, a gente nota os colegas apresentando, né? E são os salamalec, as mania, né? Uhum. E toca, e faz assim, e fala né. Uhum. E a gente nota que aquele desconforto, né? Isso. Aí o que eu resolvi fazer? Eu resolvi me apropriar do assunto. Isso. Me apropriar mesmo. E na hora de apresentar, eu falo como se fosse uma conversa com meus colegas. Isso. Não é uma apresentação, é uma conversa que eu estou tendo com meus colegas. Isso, exatamente. Porque, sim, muitas escolas, né, a turma fica realmente tornando paciência daquela que vai apresentar, né? Mas aí vamos pegar um exemplo um pouco mais extremo, né? Então, existem, eu não me lembro em que tradição que era, se era tibetano, se era Theravada, né? Ou até em Zen, mas onde tem que decorar os sutras, né? Olha, Jinkei-san, olha, Yakuho-san, né? Mais cedo, mais tarde, vão ter que ter os sutras, né? Jean, vão ter que ter os sutras decorados, né? Para ir para o mosteiro no Japão, tem que chegar já com tudo decorado. Lindo e maravilhoso, tá? Né? Aí tem vezes que nesse treino de recitar, alguém fica cutucando, fazendo cócegas, mexendo, né? Fazendo de tudo para distrair, para, né, perturbar. Justamente para ajudar esse, treinar esse foco, né? E não importa o que estiver acontecendo, pá! O que eu estou fazendo nesse momento é isso, tá? Isso que é o concentração total, tá? Então, e quanto mais a gente consiga desenvolver essa força de concentração, sim, tá? Isso melhor vai refletir em nossas vidas, ok? Nós estamos com 2 minutos, então já vou cortar as conversas e ir mais para o encerramento. Sim, Anjo-san. Ah, muito bem. Cachorro. Nós vamos para o dedicatório. Tá? Vamos palma com palma. Isso, ok? Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente. E especialmente neste momento, por todos aqueles afetados pelas crises de saúde, que sejam os doentes, falecidos e as pessoas que fazem parte do chamado linha da frente. E também pedimos especialmente para todos que estão sofrendo pela crise das economias mundiais, perdas de emprego, dívidas, para que juntos, todos, realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos. E cuidem-se bem. Senhora, também, Cecília, obrigada. Obrigada, cuidem-se bem. Obrigada, Cecília. Obrigada, Cecília. Obrigada, boa noite. Obrigada, Cecília. Boa noite a todos. Boa noite. Cuidem-se bem. Boa noite, pessoal. Tá bom? Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite. Encerrando por aqui. Boa noite. Boa noite. And meeting for all.